novamente, certo? Há um ano atrás, o meu primeiro show foi aqui, né? Que bolacha! Amor, ela tem que ficar no palco, vem. Ela merece, gente, ela tá em todos os shows. Vem pra cá, amor, fica no palco aqui. E eu quero agradecer muito por vocês estarem aqui hoje. Podemos tirar uma foto, Jardim?